Aí a plaquinha foi desemuflar, plaquinha de bruxismo, quebrou, ó, a placa. Eu coloquei aqui no articulador. Isolar e fazer esse consertinho aqui. Eu já deixei agora para fazer o conserto, deixei bem grossinho aqui, para fechar. E é isso, partiu o conserto. Tá, eu já testei aqui, ó. Eu vou colocar aqui, essa aqui primeiro. Passar isolante. E fazer esse consertinho aqui. Quebrou bem no meio essa porcaria. Opa, não encaixou. Agora encaixou. Ó. Tem que fazer esse conserto aqui. Deixei ela meio rosinha. Fazer esse consertinho aqui pra ver como é que vai ficar. Aí aqui tá no articulador aqui já. Depois eu vou colocar, montar certinho, bater carbono. E deixar quadradinho pra entregar. Hoje é quinta. Isso aqui vai entregar terça. Então tá bom, tá no esquema ainda. Tem que baixar o som toda vez que eu vou gravar, né? Que senão... Aí, ó, já fiz o consertozinho ali. Tá? Já dei uma lixada. Passei a lixinha nela. Ainda ficou um detalhe aqui, ó. Depois que eu lixei que apareceu. Eu vou abrir isso aqui de novo. Pra poder fazer o conserto e terminar o polimento dela. Pra ela ficar cristalina, transparente, zero. Top, pô, top, top. Vamos ver aí, ó. Ver se ela foca, tá vendo onde que tá rachado? Vou arrumar ali. Já zero. Coloquei um silicone aqui só pra não perder a posição ali, porque eu comecei a abrir e eu vi que é um pouquinho mais fundo do que eu pensei. Fechar certinho, né? Aí eu já abri. Agora passar a resina ali. Aí, resina aplicada. Jogar na panelinha. Então, terminei aqui. Fiz o polimento, ó. Com cristal. Zero. Até brilhante. E eu já aproveitei. Passei um polimento nessa daqui. Essa aqui era o modelo antigo que eu estava fazendo, ó. Eu fazia ela inteira redonda. Tá vendo? Ela inteira, ela era toda arredondada. Aí, conforme os dentistas foram pedindo, comecei a fazer ela assim, ó, toda quadrada. Ó. E eu gostei dessa ideia, sabe que eu gostei muito mais da quadrada do que da antiga. Deu uma diferença, né? Mas, tá aí, ó. Claro, não é mesmo paciente, né? Aqui tem o segundo pré-molado, esse aqui não tem. Mas, ó, a diferença. Ela parece menorzinha, cara, eu gostei. Comecei a fazer. Todas essas daqui eu achei muito legal. Muito top. E é isso aí.